meu culpado é de oeste. E o completo a gente não pode fazer. O povo vai entender o motivo, já expliquei. Se eu pudesse, é 40 dias pra cima, cada aí. Sentir o clima de onde eu nunca irei. Vamos brincar, vamos sair aqui pra dormir. E os homens que estão indo interagem com você. Tá aí, porque de moda rima, a gente tem cadeiro.